Olá pessoal do canal Conquê. Hoje eu vou fazer aqui uma delícia de frutas, ok? Vou usar um leite condensado, uma gelatina sem sabor e frutas cortadas. Aqui na banana eu vou colocar algumas gotinhas de limão na água para ver se ela não escurece, ok? E eu volto para te mostrar. Então, pessoal, já joguei umas gotinhas de limão só para a banana não escurecer. Tá aqui o morango cortadinho, a uva também cortada. E aqui nessa caneca, gente, eu coloquei um pacotinho de gelatina sem sabor. Vou bater agora com leite condensado para ficar bem homogêneo. E depois é só acrescentar as frutas e você vai ver como vai ficar. Então, pessoal, já joguei aqui, misturei as frutas, uva, morango, banana. Aí você coloca a fruta que você quiser. E aí, agora eu vou levar ao congelador, depois volto para te mostrar como ficou. É delícia gelada de frutas, né? Assim. Por exemplo, meu marido, que não tem hábito de comer frutas, vai conseguir comer as frutas que ele precisa. Dá um joinha no canal. Até lá!